Chuva, vento, hoje no acampamento Bagual Farroupilha. E eu estou aqui, ó, vou mostrar para vocês, cozinhando. Aí eu vou te explicar por que eu estou cozinhando. Hoje vai sair um macarrão com sardinha, ervilha e milho. Porque bagual que é bagual não se mixa. Buena chiruzada medonha. Então aí como é que tá ficando a lareira Bagual do Cimirro, aqui pelo bairro Lami, caminhos do interior de Porto Alegre, tá bom, gurizada? Vamos lá para mais um vídeo. Aqui agora eu vou fazer a frente dela então, para terminar. Passar aqui algumas características, falar um pouquinho dessa lareira Bagual. Você observa que eu não levei a madeira até o final, nenhuma delas, justamente porque vai dar continuação aqui, ó, entendeu? Se a pedra fosse só até ali, não viesse para cá, com certeza eu teria trazido ela até a ponta. No caso aqui aumentaria, porque ela seguiria a sequência até embaixo. Como ela vai ser aqui atravessada à frente, até babar no refratário, então ela tem que ter esse acabamento para ficar o look especial, tá bom, gurizada? Quero passar aqui algumas dicas. A gente, quando faz essas lareiras no reboco bruto, a gente bota o esquadro mais possível. Às vezes não é tão fácil você colocar o esquadro porque as paredes estão tortas, mas aí você alinha. Tipo essa ficou 76 nas duas laterais, 1,40 na frente, a boca tem um livre, 65, 50 de profundidade. Então, você esquadrejou. As paredes do reboco, sim, tem que ser esquadrejado. Para isso eu utilizo uma ferramenta que eu inventei ali. Se você olhar minhas paredes, elas não ficam atravessadas assim. Porque se os guri só mestrar e não esquadrejar a lateral com as frentes, elas ficam atravessadas. Você vê muita parede atravessada, ou assim ou assim. Agora eu venho para o gato. Quando você vai trabalhar com essas pedras aqui, Chiru, como ela tem várias espessuras, tem 2, 3, 4 centímetros, aliás, então é natural que a parede, ela, entendeu? Ela vai pegando o curso dela da própria pedra. Então aqui você não tem como você aplumar, entendeu? Porque você bota uma fina, você bota uma grossa, ali vai indo. E outra, se você quiser agora riscar e aplumar e passar o disco, fica o dente, fica horrível. Então tem que seguir o próprio curso dela. Aqui em cima vai agora os acabamentos em meia cana, aqui. Acabamento é xarope para fazer, vi, entendeu? Então uma dica muito interessante: quando o pessoal vai colocar esse tipo de pedra, não se apegue em pluma aqui, porque não vai ficar. Ela vai seguir o curso dela, com a sua origem da pedra rústica campeira Bagual. Mas, sim, o reboco grosso que você faz, ele tem que ser aplumado e esquadrejado, com certeza. Tá bom, Chiru? Essa lareira não foi, então, sal nenhum, justamente porque ela tem uma falsa chaminé lá por fora. E depois, você sabe que água e sal não combinam muito. Aqui agora falta acertar, então, a altura. A gente vai fazer também ali a frentezinha aqui, com pedra, mesma pedrinha, e segue o baile toda a sequência. Isso aqui vai ser pintado, tá? Uma tinta especial. E depois vai vir todo o reboco aqui,
tudo rebocado. Vai ter mais um painel desse aqui nessa parede para uma TV. Então você pode utilizar essa pedra para fazer painéis rústicos, tá bom, gurizada? E colocar uma TV bagual aqui. Então o trem aqui fica chique, bacana demais, com certeza. Olha aí. Não se apegue muito a alinhar ali dentro aquelas pedras, porque essas pedras aqui, gurizada, é natural que ela vai baixando. Como ela é uma pedra que eu coloco ela só de sobrepor em cima de uma areia ou do sal, quando tem sal, é natural que lá de vez em quando você vai ter que dar uma batidinha porque ela vai se acertando. Justamente porque essas pedras aqui, essas peças, elas com 2, 3 anos, elas começam a se deteriorar pela ação contínua do fogo. Bem diferente dali. Ali e as laterais não estragam. Então, como ela não tem rejunte nenhum, é só o pó do AC3, então você retira e coloca outra, e você bate com o martelo como você quer. Então a frente campeira aqui no nível, depois vem toda a sequência desse porcelanato com o reboco pintado também, tinta especial aqui em cima, não vai ser verniz. As 3 peças serão pintadas também. O diferencial, todo mundo já conhece o meu trabalho, que é o registro de calor. Isso é indispensável, tá bom, Chiru? Para que esse trem funcione. A resina depois então somente nas pedras. E o trem aqui vai ficar chique bagual, com certeza. 549-8150-2429. Esse é o telefone do Marca do Sul para